Velho, venho no seu terreiro pra me consultar. Uma dumba que há tempos morava comigo tá pintando os canecos pra me enfeitiçar. Veja que azar, ó pai, eu te peço que o trabalho feito faça desmanchar. Eu compro cacharutos, pacote de vela e uma fita amarela pro senhor Zamburá. Casquinha da porta Tela, nesses tempos de urna eletrônica, de onde vier ajuda, tá bem. Eu vou até oferecer uma... Ai, que nojo pro mais velho. Essa dubinha preço, não sei de que jeito, achou meu endereço, pegou meu retrato, fez uma bruxaria, jogou lá em frente de casa ao meio-dia. E a minha cubana ficou muito aflita, mandou me chamar. Meu preto vai depressa ao terreiro, pedir ao mais velho pra nos ajudar. Não é lindo? Adoro casquinha da Portela, hoje eu passei os meus passeios, eu fiz tudo escutando as músicas dele, foi maravilhoso, adorei. Num desses passeios encontrei o Eliseu. Abraço pra você, Eliseu, falou que me assiste de manhã pra dar risada. Tem que rir mesmo. Momentos difíceis, a gente tem que se apoiar onde der, até no mais velho, e rir bastante, porque rindo você... Aristóteles já dizia, não é? Quando você desacredita em algo, ria. Ria na cara da pessoa, não é? Isso faz muito bem. Como no livro O Nome da Rosa, né? Que eles queriam justamente, os padres queriam, os beneditinos queriam justamente tirar esse livro de Aristóteles de circulação, porque, diziam eles, não ajudava a criar fé, porque duvidava e dava risada. Dar risada, às vezes, é bom, você vê uma coisa muito ridícula acontecendo, sabe? Uma terceira via chegando, dá uma gargalhada, porque você ganha energia, isso é muito, mas muito bom. Me siga no Telegram, já me segue no Telegram? Olha a edição de casa, você já me segue no Telegram? Vai lá no meu Telegram que tem vídeos mais corpulentos, não é forma, não. Encorpados, vídeos sem censura, piadas, tem tudo pra você. Tem uma foto por aí circulando com Lázaro ao lado de Lula. Isso eu vou dizer logo, porque é fake, é certamente algo pra denegrir ainda mais a imagem do Lázaro. Simplesmente, porque a companheirada já falou. No fundo, Lázaro é mais um miserável psicológico que cansou de mendigar sua condição de gente. Cada abraço errado que o Drauzio Varela dá custa 150 mil pra Globo. A Globo não tá em condição. Não abraça mais. Para de querer abraçar, aquele abraço que ele deu na transnacional, transexual, transvital, trans sei lá o quê. Ah, que matou o menininho de 9 anos e que a Globo foi endeusar, que nem tá fazendo agora com o Lázaro Lazarento. Custou 150 pau pra Globo em primeira instância, vai ter que recorrer. Tamo sem dinheiro até pra pombo correio. Helicóptero e drone já é luxo e você ainda me abraça. Para transformar as manifestações em manifestações, a companheirada não mede esforços, não mede nada. Abre o Photoshop e manda a brasa. Mais velho, venho... Numa das fotos enfiaram até um fora Temer, que era uma foto de sei lá quantos anos atrás. Pensei que foi esse final de semana. No Rio de Janeiro, meu Rio de Janeiro, a Gleisi publicou uma foto em que enfiaram atrás da Candelária um morro. Não tem
Rodrigo de Neymar. Se tivesse aquele morro lá, o avião quando saía dos bombardia. Isso tudo, gente, é desespero de causa. Isso tudo é desespero de causa. Aí o terceira via tava lá em Piracicaba, já passou a vergonha dele. Ele não passa a vergonha diária dele. Não é ele, ainda quis dar uma lição de moral em Bolsonaro, que deu aquele esporro naquela retardada da Globo, da TV Vanguarda, da repórter lá. Ah, ele não respeita o jornalista. Ah, terceira via, você compra jornalista, você compra emissora com dinheiro público da Sabesp. É por isso que te escondem. É? Até aquela emissora do repórter fogueteiro. É? Secretária! Eu tava pensando, eu podia estar na Paulista. Se eu estivesse na Paulista, o cabelo dela ia pegar fogo. Aquele cabelo dela não faz um churro com um doce de leite em cima que fizeram, né? Ah, subsecretária, super tranquilo, pegando fogo, cabelo. Assim fica, mano, assim fica. Mas eu vou dizer uma coisa pra vocês. Quando eu vi o vídeo da Bia Kisses, ai, me deu orgulho. Eu falei, esta é a Bia que o Brasil ama. Ela convocando pra manifestação do dia 26. Então eu falei que ela ia e ela não vai ficar 10%, não, hein? Ela vai ficar 100% do tempo. Porque ela falou assim: venha para a manifestação dia 27 por 100% da contagem pública dos votos. Olha! Cadê aquela Bia dos 10%? Sumiu. Sumiu. Se não, ela percebeu que 10% ia ser a quantidade de votos que ela ia ter na próxima eleição. Comparado com o que ela teve em 2018. Ela ia ter 10% do que ela teve em 2018, se ela continuasse com aquela palhaçada dela. Ela falou meio embargada, Esquece esse auditável ridículo. Voto impresso com contagem pública dos votos. Isso pode ser o teu auditável, mas para, não confunde a cabeça das pessoas. Ela tava no... Nossa, não vejo a hora de encontrá-la em Brasília, falar o Brasil está a seus pés, o Brasil está a seus pés. Ai, vai ser uma emoção única. E quem está aqui para confirmar isso? Quer ver? Será que eu tô bonito? Sem roubadeira. Verdade. A contagem pública do voto. Esse adesivo vai ficar lindo no vidro do seu carro. Você encontra lá na lojinha do Dal Link daqui do Bosco. Aê, sexta-feira eu tô chegando em Brasília, minha querida Brasília teimosa. Aniversariante do dia, parabéns a você, Arnaldo Damasceno, parabéns, tudo de bom para você de coração, que a sua vida seja muito iluminada, que o seu caminho seja muito bonito, com muitas risadas e muita coisa boa, tá bom? Eu quero, como sempre, agradecer minha querida Zenith Silvestre, minha segunda mãe, você, por essa linda marchinha que fez pra mim, ela fala pra mim: daí, vem cá, você leva a vida na flauta, né? Levo, grande abraço pra Antônio Pedrosa, Pedrosa, Sandra Fernandes, Mari Pires, Antônio Nacarate, Gabriele, a tia do Jassanã,
Andréa Silva, Luiz Canaveses, Ângela Dervecchia, Rosimere Martins, Rodrigo Meirelles, ao Eliseu que eu já falei, que encontrei na Brigadeiro, Rosineide Costa, Paulo Silva. Paulo Silva eu vou conhecer pessoalmente lá em Itacaré, em agosto, na Bahia, minha sagrada Bahia. General Eduardo Jorge Barbosa, presidente do Clube Militar, e a todos vocês, muito, muito obrigado pela tudo que vocês fazem por mim. Fui com tudo. Au revoir na flauta. Ha ha ha.